Muito bom dia, minha gente amiga da Rede Bandeirantes de Televisão. Estamos iniciando neste sábado o nosso roteiro de Minas, que vai até a querida cidade de Barbacena. Hoje você vai ficar conhecendo um pouco mais sobre a cidade de Barbacena, seu comércio, cultura, economia, entre outros aspectos da cidade. Portanto, vamos juntos agora até a Cidade das Rosas, Barbacena. A bela cidade de Barbacena, conhecida no país e no exterior como a Cidade das Rosas e dos Loucos, é uma cidade com mais de 300 anos. Os primeiros habitantes da região, que hoje corresponde ao município, foram os chamados índios puris, que viviam organizados em comunidades neolíticas. A partir do século XVII, começou a ser explorada por bandeirantes oriundos de São Paulo, que procuravam ouro, pedras preciosas e mão de obra escrava. Em 1753, casas e pontos comerciais começaram a ser construídos, contribuindo assim para o crescimento do arraial. Em 1791, veio a criação da Vila de Barbacena e só em 1840 foi elevada à categoria de cidade. Nascida na cabeceira do Rio das Mortes, Barbacena se mantém dinâmica, com comércio ativo, boas escolas, várias indústrias, hotéis, gastronomia variada e entretenimento. O clima de Barbacena é uma atração à parte, tornando um lugar ideal no verão e perfeito para quem curte o inverno. Aqui em Barbacena, a temperatura média anual é de 19 graus. Por ser localizada na Serra da Mantiqueira, é considerada uma cidade bem fria. Mesmo no verão, os moradores não abandonam seus agasalhos. Apesar de seu clima frio, Barbacena é uma cidade bela e tranquila e está se desenvolvendo cada dia mais. É isso aí, hoje o nosso roteiro de Minas na cidade de Barbacena, cidade das Rosas. Nós vamos para os nossos comerciais, já já estaremos de volta. Vamos falar um pouco mais sobre o comércio, sobre a atividade econômica da cidade de Barbacena. Já já no roteiro de Minas. Com uma tradição de 19 anos no ramo de alimentação, a Cantina Mineira vem conquistando os barbacenenses com o melhor tempero da região. Localização privilegiada no centro de Barbacena, a Cantina Mineira oferece um cardápio com mais de 40 variedades de comida, entre massas e saladas. E como cortesia, uma deliciosa sobremesa. Tudo isso em ambiente bem familiar e agradável. Equipe especializada, atendimento de qualidade. Cantina Mineira, Praça dos Andradas, 32, Centro, Barbacena. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986, a Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira, no self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos com serviço de personal, aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder. O Trem de Minas espera por você. Você está conosco aqui na Band hoje, o roteiro de Minas, na cidade de Barbacena, a cidade das Rosas.
Vamos falar agora sobre as atividades econômicas da cidade de Barbacena. Estamos aqui na Praça dos Andradas, considerada a mais conhecida da cidade. Isto pela sua localização, bem na área central. Rodeada por um comércio bem diversificado, o local tem atraído muitos visitantes. E esse comércio diversificado de Barbacena vem crescendo positivamente. De janeiro de 2010 até agora, muitas lojas de diferentes segmentos foram abertas, sendo a maior parte delas de nível nacional ou estadual. Motivo principal da bela cidade das Rosas ser considerada como principal centro comercial da macro-região do Campo das Vertentes. A economia de Barbacena se destaca no setor da agropecuária, principalmente com o fornecimento de leites e derivados, além da grande produção de rosas. E agora o nosso roteiro de Minas hoje em Barbacena, vamos ficar conhecendo o Hotel Senac Grogotó, a melhor opção de hospedagem em Barbacena. Vejamos aí! O Hotel Senac Grogotó é referência por ser o primeiro hotel escola da América Latina, onde reúne excelência em atendimento e em educação profissionalizante. Aqui no Hotel Escola, os alunos do Senac Minas realizam atividades práticas sob orientação de experientes instrutores. Em uma localização privilegiada, atrai hóspedes de diversos locais do país, oferecendo tudo o que um cliente deseja, seja para momentos de trabalho, lazer, eventos ou gastronomia. O Hotel Senac Grogotó recebe hóspedes de diferentes públicos. Conforto e praticidade definem bem o ambiente dos apartamentos e suítes, e a culinária merece um destaque à parte. Aqui o dia começa com um delicioso café da manhã, e o almoço e jantar conta com os mais variados pratos da culinária mineira e internacional. O hotel também oferece um centro de convenções com infraestrutura de ponta para a realização de eventos empresariais, com vista privilegiada para a Serra da Mantiqueira. Os espaços do Hotel Senac Grogotó ainda possibilitam momentos ideais para quem deseja relaxar, divertir, praticar esportes e também descansar. Hotel Senac Grogotó. Aqui, nossos hóspedes se sentem em casa. Venha viver esta experiência. Hotel Senac Grogotó. Reservas. Fone 32-3339-3100. Barbacena. Você vai ver aí uma deliciosa receita. E é muito fácil de fazer. Lápis e papel na mão. Veja só. Você vai saborear conosco agora o delicioso sorvete das rosas. Essa proposta era para valorizar um produto que é tão natural aqui da nossa região, e Barbacena, que durante muito tempo trouxe esse título de Cidade das Rosas, e por ser um sorvete também que todo mundo de alguma forma aprecia. Então, quando se fala num preparo de rosa, as pessoas ficam meio tementes, mas quando se fala num sorvete, você acaba aguçando nas pessoas a vontade de experimentar. Então, foi essa a proposta inicial de se preparar esse sorvete. Com esses ingredientes básicos que vocês puderam estar observando, que é a base de pétalas de rosas orgânicas, né? Sem aqueles agrotóxicos, suco de limão e açúcar, nós conseguimos fazer uma geleinha através da fervura. Você vai triturar aquelas pétalazinhas rapidamente, juntar com açúcar e um pouco d'água, você vai obter uma geleia. E para o preparo do sorvete, é uma base clássica, que a gente usa leite, creme de leite, ovos, açúcar, faz uma fervura e você vai obter um creme. E desse creme a gente aromatizou com pétalas de rosa picada e com xarope de rosas. E o grande lance disso aí, para criar um efeito bem bacana, foi dar o ponto nesse sorvete usando nitrogênio líquido. E o grande lance desse sorvete foi a rapidez no preparo dele. Você vê que em poucos minutos nós conseguimos atingir o ponto de um sorvete. E para a montagem ficar bem legal, nós colocamos uma taça bem bonita
e colocamos uma colherinha daquela geleia que nós fizemos com as pétalas de rosa, o açúcar e o suco de limão. E bom apetite! Você está conosco hoje em Barbacena, né? Vendo as atrações, as coisas deliciosas e pitorescas da capital das rosas. Já já o Roteiro de Minas estará de volta. A melhor comida caseira de Barbacena você encontra na Cantina Mineira. Cardápio com mais de 40 variedades de comida entre massas e saladas. E como cortesia, uma deliciosa sobremesa. A Cantina Mineira possui um ambiente agradável, amplo salão arejado e confortável, estacionamento fácil, equipe especializada e o melhor atendimento em todos os momentos da sua refeição. Cantina Mineira, 19 anos, servindo a qualidade de um bom tempero. Praça dos Andradas, 32, Centro, Barbacena. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. A Odontologia Cribel mantém uma equipe especializada, equipamentos em padrões internacionais e atendimento personalizado. Mais de 40 anos na vanguarda da ortodontia brasileira. Ortodontia e ortopedia facial, dor e disfunção da ATM, cirurgia, implante, laser terapia, odontopediatria e tudo o que você precisa em odontologia. Fone 3221-7711, Avenida Carandaí, 161, segundo andar, BH. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira. No self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos, com serviço de personal. Aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder. O Trem de Minas espera por você. E a nossa viagem continua hoje na cidade de Barbacena, a cidade das rosas. Neste bloco, você vai ficar conhecendo um pouco mais sobre a cultura da cidade de Barbacena. Estamos aqui bem no centro de Barbacena. E como vocês podem ver, aqui não tem semáforo. Mas aqui, o que pode ser problema em muitas cidades é diferente. Os motoristas são educados a pararem os carros para que os pedestres atravessem tranquilamente. Barbacena tem uma população de cerca de 130 mil habitantes. E quando se trata de cultura, a cidade tem um calendário marcado por grandes eventos e festividades, no qual se destaca o Jubileu de São José, realizado em abril na Basílica, o Festival da Loucura, que passou a ser comemorado a partir de 2009, a Exposição Agropecuária, que acontece nos meses de maio, e a Festa das Rosas, realizada em outubro, considerado o evento mais importante da cidade. Nestes dias de festa, Barbacena recebe muitos visitantes, o que movimenta a economia e também o centro da cidade. Estamos hoje com você na cidade de Barbacena, através do nosso Roteiro de Minas. A cidade de Barbacena, com muita riqueza cultural e a sua beleza, também muito se preocupa com a questão da saúde. E agora vamos mostrar o Hospital Ibiapaba, que é referência em oncologia e cardiologia na cidade de Barbacena e toda a região. Fundado há 45 anos, o Hospital Ibiapaba Sebans, localizado no centro de Barbacena, é referência macro-regional em oncologia e cardiologia. Diariamente recebe elevado número de pacientes oriundos de várias cidades vizinhas, sendo considerada uma das maiores instituições de saúde das regiões Campos das Vertentes e Zona da Mata. Em sua ampla estrutura, possui salas de cirurgia com equipamentos de última geração, além dos mais modernos equipamentos de anestesia da região, o que garante maior estabilidade hemodinâmica durante o procedimento e melhor recuperação
pós-anestésica para o paciente. Estamos hoje num caminho de busca da qualidade e temos cada vez mais nos empenhado e conquistado esse espaço. A realização de cirurgias de alta complexidade, principalmente na área de cardiologia, é um dos pontos fortes do hospital. O Hospital Ibiapaba do Futuro vai se constituir no nosso centro oncológico quando teremos adesão do serviço de radioterapia, que vai complementar todo o ciclo de tratamento para pacientes com câncer, que inclui não só a radioterapia, mas a quimioterapia e cirurgias oncológicas, além das internações clínicas. O Hospital Ibiapaba Sebans atua para oferecer serviços de saúde com qualidade, segurança e elevado padrão, buscando sempre a satisfação de seus clientes. Hospital Ibiapaba Sebans, Avenida Doutor Jaime Rego Macedo, Centro Barbacena. E por falar em saúde na cidade de Barbacena, o roteiro de Minas vai destacar a Faculdade de Medicina de Barbacena, uma importante instituição de ensino na área da saúde da cidade e que atrai alunos de todo o Brasil. Fundada em 1971, a FAME, Faculdade de Medicina de Barbacena, é uma instituição que tem como princípio formar médicos qualificados para prestar assistência integral aos indivíduos e à comunidade em geral, a fim de capacitá-los para atuar na promoção da saúde e na prevenção de doenças. Mantida pela Fundação José Bonifácio Lafayette de Andrada, conhecida como FUNJOB, a Faculdade de Medicina está consolidada no município, marcando presença também no cenário nacional, pois recebe alunos de várias partes do país. Como toda instituição formadora de recursos humanos, séria e responsável, a FAME, em conformidade com as diretrizes curriculares nacionais para o curso de medicina, se atém ao perfil do egresso voltado para, entre outros princípios, a formação generalista, humanista, crítica e reflexiva. Diante de tal compromisso, desenvolve em seu contexto atividades de ensino, pesquisa e extensão com qualidade e consonância com os princípios e diretrizes estabelecidos pelos órgãos competentes que regem o ensino superior e, especificamente, o curso médico. Para isto, a instituição disponibiliza a seus acadêmicos uma estrutura de ponta com laboratórios amplos e equipados com recursos modernos. Biblioteca multifuncional, com acervos atualizados, salas de estudos individuais, sala de vídeos, salas de estudos em grupo e espaços informatizados. Laboratório de informática com equipamentos novos e modernos. E, entre outros, Ambulatório Escola Agostinho Palucci. Local este onde o aluno desenvolve diversas atividades práticas no decorrer do curso. O Sistema de Saúde de Barbacena ele trabalha com uma parceria muito importante com a Faculdade de Medicina, a nossa FAME, é o nome carinhoso que a gente dá a ela, através do Centro de Especialidades Médicas, onde temos várias especialidades, e também mais 18 postos de saúde, onde os nossos professores e acadêmicos atuam de forma assistencial, né, principalmente nas áreas básicas, que é pediatria, clínica médica, cirurgia e saúde da mulher também. E a cirurgia ambulatorial é a única que atende a nossa micro-região. E ela se torna, assim, muito importante. E a gente sabe que Barbacena tem um sistema de saúde com uma capacidade instalada muito boa. E a Faculdade de Medicina, com certeza, contribuiu ao longo desses anos todos para que Barbacena se tornasse esse polo assistencial, ou seja, uma sede de macro-região para esse tipo de assistência. Considerando mais de 40 anos de existência, a FAME apresenta em seu histórico 45 turmas formadas até o primeiro semestre de 2012, contemplando aproximadamente 2.413 médicos. E pretende continuar desenvolvendo o significativo processo de formação de novos profissionais para a competente atuação na sociedade brasileira. Faculdade de Medicina de Barbacena, Praça Presidente Antônio Carlos, 8,
Barbacena, fone 3233392950. O nosso roteiro de Minas hoje na cidade de Barbacena, vamos para os nossos comerciais. Dentro de instantes, vamos falar mais sobre a Cidade das Rosas no roteiro de Minas de hoje. Com uma tradição de 19 anos no ramo de alimentação, a Cantina Mineira vem conquistando os barbacenenses com o melhor tempero da região. Localização privilegiada no centro de Barbacena, a Cantina Mineira oferece um cardápio com mais de 40 variedades de comida, entre massas e saladas. E como cortesia, uma deliciosa sobremesa. Tudo isso em ambiente bem familiar e agradável. Equipe especializada, atendimento de qualidade. Cantina Mineira, Praça dos Andradas, 32, Centro, Barbacena. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986, a Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. E a nossa viagem continua hoje na cidade de Barbacena, a cidade das rosas. A cidade das rosas se destaca como centro de ensino com expressiva influência nacional. É referência regional no ensino fundamental e médio, além de se consolidar como um importante polo universitário. Na cidade, existe um grande número de escolas, entre públicas, técnicas e particulares. Conta ainda com grandes universidades, que vêm preparando e formando jovens, com um único objetivo, torná-los grandes profissionais. E na sequência do nosso roteiro de Minas hoje em Barbacena, você vai ficar conhecendo o Colégio Imaculada Conceição e também o Educandário dos Sagrados Corações de Jesus e Maria. Instituições da Rede de Educação Vicentina. Criado em 1895, o Colégio Imaculada Conceição é referência de ensino de qualidade em Barbacena, mantendo sempre a tradição de ser um dos melhores colégios de Minas Gerais. Nascido de um sonho da irmã Paula Bossô, que na época era cheia de amor pela formação dos jovens de Barbacena e região, o Colégio Imaculada Conceição faz parte da Rede Vicentina de Educação, dirigido hoje pelas Filhas da Caridade de São Vicente de Paulo. Através de uma filosofia fundamentada em bases sólidas e sempre atuais do Evangelho, o Colégio Imaculada Conceição busca constantemente o desenvolvimento integral de seus alunos, visando não só a aquisição de conteúdos, desenvolvimento de habilidades e capacidades mentais, mas também a vivência dos valores de São Vicente de Paulo e Santa Luísa de Marilac. A educação religiosa e a pastoral evangelizadora caminham lado a lado, levando a sério, representando assim a cultura organizacional da instituição. O Colégio Imaculada Conceição conta com uma equipe de educadores que emprega novos métodos e técnicas, empenhando-se no processo ensino-aprendizagem, visando a formação humana, religiosa e cognitiva. São profissionais que buscam e lutam a cada dia por um mundo melhor. E o dinamismo e a visão de futuro são preocupações constantes de todos.
Colégio Imaculada Conceição oferece turmas que vão desde o maternal até o ensino médio e as atividades que desenvolvem em modernas instalações. Sala de aulas arejadas, sala de vídeo, biblioteca informatizada, ampla sala de leitura, laboratório de informática com internet, praça de esportes, além da capela para oração. O Colégio Imaculada Conceição também se destaca por ser uma comunidade escolar aberta ao diálogo, em que os alunos participam ativamente de todo o processo educacional. Condição imprescindível para o desenvolvimento de sua personalidade. No Colégio Imaculada Conceição, o aluno é incentivado à leitura todos os dias. E a relação escola, família e comunidade é embasada nos valores da verdade e da simplicidade. Colégio Imaculada Conceição, Avenida Irmã Paula, 216, bairro São Sebastião, Barbacena. Fone 3233321141. E também fazendo parte da Rede de Educação Vicentina, o Educandário dos Sagrados Corações de Jesus e Maria, Colégio Baronesa Maria Rosa, vem atuando em Barbacena desde 1887. Há 125 anos, se orgulha do seu lema, acolhendo e educando com amor. Sua missão inicial foi a de acolher e hoje esta missão se complementa com o educar, sempre com muito amor. Juntos, assume uma educação criativa, centrada na corresponsabilidade, na vivência dos valores humanos e na filosofia vicentina. Buscando o amor afetivo, aquele que acolhe, o efetivo, aquele que realiza a ação. Conta hoje com os segmentos da educação infantil, ensino fundamental 1 e 2. O educandário conta com uma ampla estrutura, salas de aulas arejadas, sala de artes, recepção, sala de informática, área de recreação, entre outros. Com uma proposta pedagógica diferenciada à educação por meio do carisma vicentino, visa transformar o educando em sujeito de seu próprio desenvolvimento através de uma educação evangélico-libertadora, auxiliando-o na formação de sua consciência crítica, preparando-o para atuar no mundo como agente multiplicador da ação vicentina, na linha da justiça, da solidariedade, da igualdade, anunciando sempre o Cristo Libertador. Rua Virgílio Brito, 48, Centro, Barbacena, fone 3331-1154. Bem, minha gente, chegamos ao final do programa Roteiro de Minas de hoje, que mostrou a cidade de Barbacena. A todos vocês, o nosso muito obrigado pela atenção dispensada. A todos vocês de Barbacena, o nosso muito obrigado, o nosso abraço. Por todo o estado de Minas Gerais, o nosso abraço. Até sábado que vem, se Deus quiser. Tenham todos uma próxima semana de muita prosperidade e um excelente fim de semana aqui na Rede Bandeirantes de Televisão.